Aqui tirando umas estacas aqui no terreno do meu amigo Wilson, que hoje ele veio para nós ajeitar aqui uma cerca. Estamos tirando umas estacas de juremas, que essas juremas aqui a gente usa para fazer estaca mesmo. Aí estamos aqui. Essa manhã de sábado, dia 1º de novembro de 2025. E vamos que vamos. É isso aí, galera. Na realidade hoje é grande doutor. Não vives todos, minha escola foi trabalho.